Sensação que é o que é, malteiro? Aqui com vocês é Rico Fazeres, meus amigos. Sejam muito bem-vindos a um vlog. Um vlog diferente. Estou aqui com a Silvia. Mandámos vir sushizinho para o almoço. Nós gostamos tanto de sushi, né? E, a falar em sushi, e por mandar vir, não te esqueças de usar o quê? Nada mais, nada menos do que o código RIC. Instala a aplicação da Uber, colocas o código RIC, eu pago 12€ do teu almoço. Fizeste uma compra, por exemplo, de 15€, dois menus, 15€, 12€ eu ofereço, vais só pagar 3€, imagina. Bom, mas não é disso que estamos aqui a falar. Entretanto, chegaram coisinhas da Prozis, encomendámos o almoço, que era isso que eu estava a dizer, e pensei, da Prozis veio o quê? Veio este carro que é controlado por gestos, que eu já vi vários vídeos na internet, que é um carro muito maluco, tu encontras no site da Prozis. Falar nisso, utiliza o código RIC para 10% de desconto nos produtos da Prozis. Eu não vou testar isto neste vídeo, estou só a mostrar a caixa. Olha. Olhem aqui, Zezocas, as especificações. Aproxima aqui, mano. Olhem aqui. Rádio frequência 2.4 GHz, 40 metros de distância, uma velocidade até 10 km/h, consegues brincar por 45 minutos, imagina. E o tempo de carga são 3 horas. Estou curioso porque acho que isto é uma luva que vocês colocam e conseguem brincar com o cabo e fazer cenas engraçadas. Não sei. Talvez a gente experimente isto onde? Das férias, né? O que é que achas? Bora. Bom, entretanto, o que é que veio já há algum tempo? Veio esta hortinha, devido às pimentas do Riquezão. Vocês podem encontrar estas hortas caseiras. Vocês não sujam, não lidam com terra. Tem iluminação já incluída, que eu vou montar também. Vou fazer um videozinho a montar, não agora. Mas isto é uma horta para vocês colocarem as vossas pimentas nucleares, ok? Isto é uma horta para vocês colocarem uma salsinha, um cebolinho, uma salsinha, um coentro, ok? Aquelas ervinhas que normalmente vocês utilizam para a cozinha. Mas o grande destaque deste vídeo não é isso. O grande destaque deste vídeo é uma air fryer. Como mandámos vir sushi, é tudo cruzinho, só o arroz é que é cozinhado. Eu tenho ali uns nuggets de galinha da Prozis, mas sem galinha. São nuggets vegetais. E tenho uns nuggets, uns cordon bleu, que normalmente é aquele peitinho de frango com queijo e fiambre. Só que aqueles são cordon bleu sem galinha. Eu estou curioso. Nada melhor para fazermos aquilo de uma forma saudável. Eu podia ter óleo a aquecer, colocar lá dentro para fritar. Podia. Mas não é isso que vamos fazer hoje. Porquê? Zezocas, porque o Riquezão recebeu a tão famosa e famigerada air fryer da Prozis, que eu estou mortinho para experimentar. Porque eu vejo montes de gente a fritar e isto não leva gordura nenhuma. Ou por vezes é apenas uma pequena colher de café de gordura. Em vez de tu fazeres os fritos, a batata frita, os nuggets, os cordon bleus, os salgadinhos, fazer umas pernas frango fritas, temperadas. Em vez de borbulhares aquilo no óleo para fritar, aqui é frito sem gordura. Curioso? Bora, venham daí, vamos até à cozinha, vou-vos mostrar os nuggets, o cordão bleu e vamos pôr isto a funcionar. Para trazer uma crocançazinha ao nosso almoço. Ha! Ela chama-se, ela é uma digital air fryer. Eu deduzo por digital, será que tem alguma ligação, alguma aplicação? Não sei. Bom, ela chama-se The Crisp, utiliza ar para fazer os teus fritos favoritos. Tem uma tecnologia de ar quente, rápida. Tem 8 presets de cozinha. Também serve para fazer aquecimentos instantâneos, tipo micro-ondas, digo eu. E é fácil de ser limpa. Pá, eu estou curioso, porque sempre ouvi falar, air fryer para a esquerda, air fryer para a direita. Esta é a da Prozis, já sabem, mandem vir, utilizem código RIC para 10% de desconto em todos os produtos da Prozis. É só isto. É só isto, vem aqui. Tem cá atrás o que eu acredito ser a saída de ar quente. Isto não é tampinha nenhuma, mas é um touch, ok? É um touch em como é que se diz? Em vidro, ok? Louça. Tem aqui a entrada com a proteçãozinha com calor. Tem aqui a resistência, olhem aqui a resistênciazinha. Em cima. Tem aqui a resistênciazinha em cima, olhem aqui. Isto tem uma ventoinhazinha que irá fazer circular. Falar nisso, até não mostrarmos os nuggets. Olha os nuggets, amor. Olhem aqui, Zés. Prozis, olhem este frigoríficos da Prozis. Olha aqui este frigoríficos da Prozis. Refeições, adoro. Eu já vos disse o quanto eu adoro as refeições da Prozis. Principalmente estas, olhem aqui, estas são maravilhosas. Hã? Olhem aqui os pequenos almocinhos.
Olha os pequenos almocinhos da Prosa, aquelas panquecazinhas de salsicha, queijo e fiambre ou ovo e bacon. Tenho aqui ovo e bacon, pensas que eu não tenho aqui ovo e bacon, olha aqui. Tenho aqui ovo e bacon, olha aqui. Olha aqui. Tem as novas pizzas que eu ainda não provei. São iguais às normais, só que são mais pequeninas. Queres fazer um lanche? Apetece uma pizza, não vou fazer uma pizza inteira que é muita pizza. Faz esta pizzazinha. Isto é baixo em açúcares, é uma fonte de proteína, é uma pizza vegetariana e é GMO free, ok? Receita italiana, massa esticada à mão, forno 100% de madeira e não tem desperdícios, não nécessis, não preservativos, não aditivos e não colorings. E não tem desperdícios, não nécessis, não preservativos, não aditivos e não colorings. O que quer dizer que, pá, é melhor para a vossa saúde. Eu gosto. Com tanta conversa, Rickzão, ainda não mostraste os das nuggets. Tenho aqui os nuggets, que eu estou curioso. Boa, bem. E tenho aqui o cordon bleu, que isto é, o nome disto é No Chicken Cordon Bleu e No Chicken Nuggets. Basicamente, não tem galinha em ambos, ok? E são feitos à base de vegetais. Pá, tem muito bom ar. Isto é fácil de fazer. Tem dois processos para conseguirem fazer. Na frigideira, cozinhar o cordon bleu de 14 a 15 segundos, sem descongelar ou após congelar. Na frigideira com óleo ou sem óleo. Nós vamos fazer. Na airfryerzinho. Vai ser uma experiência, Zé. Não sei tempos, não sei nada. Vamos ver o que é que vai dar. Notícia chocante. Rick ainda lê livros de instruções em 2021. Amiguinhos, pelo que eu vi e li em diagonal aqui as instruções, convém vocês lerem as instruções. Isto tem uma série, tem 8 programas pré-definidos. Depois temos aqui uma grelhazinha de produtos que vos diz o tempo que leva e o tempo que vocês devem pôr. Provavelmente o que eu vou fazer engloba-se aqui pastéis de carne e croquetes congelados. Tipo pré-definição, que é automático. Opção de alimento pré-definida. 360 gramas de produto dá 13 minutos a 200 graus e deve abrir para dar a voltinha para mexer. O que é que eu vou fazer agora? Vou tirar o cestinho para lavar. E a manutenção disto e a limpeza é muito fácil. É só tirar esta tampinha e será isto que fica. Agora é assim, vocês tiverem 10 pessoas para comer, pá, e vão fazer um quilo de nuggets. Tem que ser por duas vezes, né? Como é lógico. Lemos aqui mais ou menos a diagonal. Vamos fazer como o típico utilizador de... eletrónicos. De eletrónicos, tal. Normalmente o livro lê-se quando a gente vai à casa de banho. Bom, vamos ver o que é que vai dar. Vamos colocar os nuggetzinhos. Entretanto, já chegou aqui o nosso xizinho, olhem aqui. Olhem aqui, já sabem, utilizem o código RIC para criar a vossa aplicação, que pagavam, ok? Os 12€ pagavam metade deste sushizinho que a gente vai comer hoje. Eu estou cheio de fome, olhem aqui. Umas pecinhas, viciadões, para mim e para a Silvinha. Bora, vamos mas é tratar ali da Airfryer, que eles já viram, olhem aí. Utiliza o código RIC, instala a aplicação, 12€ eu pago. Ah, Ricão, já utilizei uma vez o teu código, não posso outra vez. Zé, a pessoa com quem vais comer não tem a aplicação. Instala no telemóvel dela, utiliza o código. Depois utilizas na mãe, no pai, no filho, no cunhado, na avó, no... No papagaio. Bom, amiguinhos, No Chicken Nuggets. Por definição, acho que ela liga a 200 graus e faz sempre 12 minutos, não é? Isto aqui são 16 minutos. Era o que estava escrito, foi aquilo que tu leste há bocado, acho eu, mano. Não? Não. Bom, olha... Pré-definição, ela começa nos 200 graus. 200 graus e faz 12 minutos mínimo. Olha aqui. Ela leu, mas já não sei o que é que leu. Olhem aqui. Tem bom aspecto, tá? Olhem aqui. Não tem galinha, é legumes. Vamos ver o que é que dá. Cordon bleuzinho. Olhem aqui. Cordon bleu colocou aqui. O cordon bleuzinho colocou aqui. Se calhar é muita coisa a gente pôr isto tudo, não é? Mas vamos experimentar para ver o que é que dá. A malta vai-me já dizer, ah, Rick, isso não é assim que se faz. Não sei, Zé, mas lá está. Para saber tem que fazer a primeira vez, não é? Por isso. Não te preocupes com isso, meu currículo. Não sou eu que vou cozinhar a airfryer, ela é que vai cozinhar. Vá, vamos ver. Agora, supostamente, ao encaixar a gaveta, vai ligar. Ligou, olha. Ligou, disse que já está a abrir. Não está nada. Agora, supostamente, é o quê, mano? É ligar no botão. Tal? Estás a ver? Pré-definido. Para 15 minutos a 200 graus. Tá. Isto é pré-definição. Ah, olha aqui, amor. Olha aqui. Olha aqui. Sim, exato. Aí é bada louco, mas eu não sabia. Eu pensava que era nos botões escolhidos o menu, por exemplo. Os salgados que a gente quer fazer é aqui, olha. Não, tem que ser no botão que anda para o lado. Qual aqui, lado? Menu, acho eu, e depois escolhe. Ah, olha ali. Meu baba, quer dizer, aqui supostamente há de ser temperatura e tempo, não é? Uhum. É. 200 vai ter que ser 16 minutos. E é bem da fácil trabalhar, amor. Vamos pôr 18. Não, vamos pôr 16, que eles dizem que é 16, né? Não, deixa eu ver outra vez vi. O livro. Ela não viu nada. Não, eu não... Ela teve a olhar para o livro e não viu nada. Não, tens que ver aqui quanto tempo é.
Ali não precisam, que eles ali não sabem. Eles aqui é que sabem. Pastazinhos, carne e croquetes, pré-definição, que é o próprio programa. Se forem fazer alguma coisa fora do programa, também podem fazer manualmente, ok? Olhem ali, até 360 gramas, eu acho que não tem mais, mas a gente já vai confirmar. 13 minutos, afinal, a 200 graus. Aqui temos 176 gramas e aqui temos 200 gramas. Faz 376, está certo. Então vamos escolher aqui, ok, aqui, 200 graus, 13 minutos, está, né? Uhum. Agora é só. Pau, olha. Que giro, meu, que louco. Bom, o que é que vamos fazer? O nosso tabuleirozinho com as peças de sushi. Enquanto 13 minutinhos, isto fica a fazer e a gente já vai provar. Entretanto, o que é que o Rickzão tem aqui? Olha o que é que o Rickzão tem aqui. Olha o que é que o Rickzão tem aqui. Olha o que é que o Rickzão tem aqui. E este é tão bom. Este ketchupzinho de mostarda é de beterraba. É tão bom. Ketchupzinho de mostarda. Ketchupzinho meio picantinho. Este molho azul é brutal. Este molhinho azul para os bifes. Ok? Temos este aqui. Chama-se Blue. Chama-se Blue Cheese, que é queijo azul. O Chili Sauce é badass. E este aqui é qualquer coisa de caril. E este aqui também, mostarda e mel e aquela situação. Deixa-me lá pegar aqui na pincinha. Lá dizia para mexer. Chegámos a metade do tempo, era quanto mesmo? 13 minutos. Passou os 7, um cheirinho a equipamento novo, está a funcionar pela primeira vez e tem um cheirinho já a fritos, a salgados ou a nuggets fritos. Mas neste caso não estamos a usar. Falar nisso, mas era para levar uma pinguinha de óleo. Será que não. Todos os pés não leva? Não leva. Tanto que está lá escrito. Não colocar gordura nenhuma. A inventora do airfryer está aqui. Está disfarçada. Uau! Que louco! Aí está chaladíssimo já! Estás a gozar? Está chaladíssimo? Eu não estou a gozar, amor. Aí é brutal. Que cena louca. Eu estou mortinho, sabes para quê? Para experimentar fazer batata frita nisso. Bora. Acho que agora continua. Claro. Claro. Não, mas é que ela inventou isto. E eu já estou a dizer... Ei, é que ela inventou isto! Amiguinhos, aquece um bocadinho, mas veem que eu estou aqui com a mão, ok? Não se pode ter nada à volta. Aquece um bocadinho, hã? Ah, não se pode ter nada à volta, convém ter uma distância. Porquê? Porque aqui atrás está a sair o ventinho, olhem aqui, quente. Ali atrás, É bom, não para queima, inverno. mas é ar quente, ó. Para o inverno? Aguenta. Ah, para o inverno é bom, é bom. Ao mesmo tempo faz uns nuggetzinhos e estás a aquecer o quarto. O quarto? Entretanto, isto não faz lixo nenhum, podes fazer o quarto. A malta não tem tecnologia, não tem o computador, não tem o PlayStation 5. Tem uma airfryer ao lado. Faz os nuggets, umas batatas fritas. Ah, estou com batatas fritas. Eita, já vou com batatas fritas. Mas é sem gordura. Eu acredito que se tu metes aqui uma batatinha frita, não metes gordura? Faz mal, não é mesmo? Não é faz mal. Não é faz mal. É hidrato. É diferente. Olha, olha. Ai, tu podes... Isto continua, se nós quisermos. Sim, será? Com mais, metes mais tempo. Pá, vamos experimentar, amor. Para. Meu Deus, olha a cor. Olha a cor. Olha a cor! Bom, vou tirar um nuggetzinho para mim, um nuggetzinho para a Silvinha e vou tirar um cordão blauzinho para cortar. Vamos provar. Eu vou escolher um molho, tu vais escolher outro. O meu é este. Agora tu escolhes deste, qual é que tu queres? Temos direito a escolher cada um o seu. Zé, utiliza o código RIC, 10% de desconto. Esse é o chilizinho, queres o chilizinho? Uhum. Boa. Queres mais um? Queres mais não, um? Não, quero. Queres um? Não. Queres um? Não. Queres mais um? Vá. Então vamos lá fazer a provazinha. Vou começar. Ah, Zé, isto é no chicken, ok? Isto é no chicken. Oh, que os nuggets não sabem galinha. Zé, não tem galinha, Zé, não tem galinha. Ai, ó, olha a crocânciazinha. Olha, olha. Ai, Zé, Zé. Brutal. Bom, amiguinhos, vou provar um nuggetzinho primeiro sem molho.
E depois como o molho. Isto é no chicken, olhem aqui. Isto é no chicken, mais uma vez. Tá. Mas tem aspecto. Como é que é possível? Cheira-me. Parece tanque de galinha. É. Muito quente. César, eu não vou dizer nada. Eu não vou dizer nada. Depois eu digo o que é que eu achei. Então, é gay. A gente sabe que não é nega de galinha. Mas não é bom? Fogo. Mesmo top. Olha aqui. Este foi o molho corrigão. O molho corrigão escolheu. É um molhinho de mel e mostarda. Zés, crocantes, que é o que se quer num tipo de salgadinho destes. Crocante, gostaste? Uhum. Crocante, Zés. E ninguém diz que não tem... É assim, não sabe a galinha, né, mano? Uhum. Mas ninguém diz que não tem galinha, né? Prósis, aprovado, das ocas. Olhem aqui, olhem aqui. A seguir, isto lava, tira aquela tampinha para lavar. Olha aqui, olha, olha. Oh, olha. Crocantes, é, olha, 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 limpou, está limpinho, gordura. Depois de lavar, secar muito bem. Ah, sim, depois de lavar, secar muito bem e colocar a coisa. Vou comer aqui mais um. Fome é negra. Como assim, brothers? É bom, mano. Hã? Não tem galinha, é legumes. Bom, vocês acham? Finalizar o videozinho, vamos para o parque, temos ali um sushizinho para dar a volta. Ah, riquezão, já comeste todos, não? E dar ao Tijuão, ele provou e gostou. Zé, se o Tijuão provou, é porque a situação é boa. Bom, agora, falando muito sério. Estive a falar a sério até agora, mas sem brincadeiras. Não é galinha, ok? Na própria embalagem diz no chicken nuggets, no chicken cordon bleu, ok? O cordon bleuzinho também não parece... É queijo, mas não é fiambre, ok? É tudo feito à base de vegetais. Agora, enjoativo, zero. Gostei. Pá, não tem aquele forte... Gosto de um nugget de galinha. Não tem. Mas também não é um nugget de galinha, ok? É um nugget para substituir. Aparece, apetece-te um frio. Queres fugir um pouco da dieta. Não vais utilizar gordura. Ok? Isto não é para fazeres a tua vida de refeições disto. Ok? Não é saudável fazer refeições de qualquer tipo de frito. Seja ele de air fry, seja ele normal. Mas isso é normal, Zé, ok? A ideia é... Queres uma coisinha rápida? Viste o Rickzão? Em 12 minutos fez um pacote de cordon bleu que traz 2 e um pacote de nuggets que traz 8 nuggets. Acompanhas com os meninos a Prósis. Fazes uma saladinha de tomate, uma cebolazinha, uns oréganozinhos por cima. Zé, está feito. Tens uma refeiçãozinha feita. Espero que tenhas gostado. Rebenta com esse tomzinho no like. E agora vamos dar aqui a volta a isto. Olha aqui. Olha aqui. Muito complicado, não é? E depois juntar. Olha aqui. Nuggetzinhos. Amiguinhos, um abraço para todos. Fiquem bem. Likezão. Fiquem atentos ao canal. Vai ser mais vídeos. Entretanto, neste período o Rickzão já está de férias. E o que é mais, amor? Não é nada. Código RIC na Prósis para 10% de desconto. Código RIC na Uber Eats para um desconto de 12 euros na tua refeição. Um abraço! Graças! Então, dá uma dentada.